Rede União Eleições 2022. A voz da democracia de mãos dadas com o cidadão. Neste domingo, logo após o encerramento da votação, todas as notícias do primeiro turno estado a estado, reportagens especiais, comentários e memes, ao vivo em tempo real, com a participação direta do eleitor. Rede União. Muito mais democracia para você.